Hoje iremos ver um caso de um cara que jurava que estava namorando a Taylor Swift, que ia se casar com ela, e ao mesmo tempo existia uma conspiração da Taylor Swift com a polícia e com a família dele, que focava em persegui-lo. Sim, o caso de hoje é uma maluquice completa. Então, se você curte esse tipo de vídeo, deixa o likezinho para poder me ajudar, se inscreva se você é novo por aqui, é tudo de graça. E antes da gente ir pro assunto do vídeo, vamos dar uma palavrinha do nosso patrocinador. Pessoas, essa daqui é a Bonox, um site de gift card para aplicativos de celular, para serviços do dia a dia como Uber, Netflix, iFood e também para jogos, que é o foco deles. Aqui você tem diversas opções de gift card e o melhor de tudo é que, por exemplo, se você for comprar crédito direto pelos jogos ou aplicativos, você precisa de um cartão de crédito. Já na Bonox, todos os gift cards podem ser comprados com Pix ou boleto. Além disso, eles direto fazem promoções, então vale a pena ficar de olho no site para economizar uma grana. E caso não tenha nenhuma no momento, você pode usar o meu cupom STEX para ganhar 5% de desconto. O cupom vai estar funcionando até o fim de novembro e não é acumulativo com outras promoções. O site é super confiável, eu mesmo uso direto, chega tudo bonitinho via e-mail e o link tá aí na descrição. Agora vamos ao nosso assunto. Travis Jeffrey Hankins nasceu no dia 1 de fevereiro de 1989 em Illinois e era filho de Jeffrey e Julie Hankins. Travis, junto a seus três irmãos, era um menino mimado e tinha tudo o que queria, afinal, seu pai era dono de uma empresa de aluguel de guindastes que ia muito bem. A família em geral era muito querida por todos que os conheciam e sempre muito simpáticos, agradáveis e prestativos no que poderiam ajudar. Travis estudou em casa por praticamente toda a sua trajetória escolar. Ele passou só um semestre estudando presencialmente no colégio da região, mas nem ele nem seus pais se acostumaram com essa rotina, então logo tiraram ele da instituição. Não se sabe exatamente porque não resolveram colocar ele em outro colégio, se foi por questão de adaptação ali com os colegas, se era exclusivamente uma preferência dos pais, mas o fato é que a não socialização do Travis trouxe várias consequências para o seu desenvolvimento. Quando concluiu o ensino médio, Travis começou a trabalhar com o pai na própria empresa, o que serviu de porta de entrada para ele no ramo de construções. Aí, já ganhando o próprio salário, ele resolveu ir morar sozinho. E sim, literalmente sozinho. O lugar onde ele estava era no terreno da empresa do pai e ficava no meio do nada, sem prédios ou casas ao redor. Coincidentemente ou não, poucos anos depois, quando ele chegou na faixa dos 24, 25 anos, Travis começou a ouvir vozes e ter visões. Ele não sabia, mas esse ponto marcou o início de sua trajetória com a esquizofrenia. Em 2015, Travis foi para um show da cantora Taylor Swift, que ele gostava muito. Durante a apresentação, ele notou que a Taylor tinha murmurado algo para ele, tipo um oi. Se ela fez isso mesmo ou não, não sabemos. Afinal, é comum os cantores interagirem com o público durante shows, mas essa visão que o Travis teve foi o suficiente para que surgisse uma obsessão gigantesca. Para ele, Taylor agora era sua namorada e os dois conversavam todos os dias por meio de mensagens e ligações. Ele escrevia cartas de amor para Taylor e jurava que ela lia e respondia. Em uma delas, ele disse: "Taylor, estou muito confuso agora. Eu não sei se era você nas fotos do Instagram ou alguém que parece com você. Você realmente tem uma irmã gêmea? Por qual das duas eu me apaixonei então? Eu quero a Taylor que escreveu aquelas letras lindas e cantou pra mim no show. Talvez Taylor 1 escreveu metade e a Taylor 2 escreveu a outra. Talvez eu tenha visto a Taylor 1 em Morton e a Taylor 2 no show. Quem era aquela garota nos clipes então?" Além das cartas, Travis tinha brigas e discutia com Taylor, muitas vezes de maneira calorosa, tudo por mensagens. E Travis não mantinha essas discussões só dentro da cabeça dele, que é onde elas surgiram. Ele dividia os acontecimentos com pessoas que ele conhecia, contando que a Taylor tava brava, tava chateada, que tava pegando no seu pé e tal, e as pessoas ficavam muito confusas porque ele falava numa sinceridade e realmente parecia de fato que ele estava namorando com a Taylor Swift. Travis contou que depois de uma discussão, eles brigaram, se afastaram e ela começou a persegui-lo, no nível de que os dois supostamente foram sair pra conversar em uma lanchonete, e assim que o Travis chegou, a Taylor saiu correndo, escalou um prédio e foi embora. Os pais de Travis começaram a ficar preocupados com essas alucinações, já que aquilo estava saindo do controle, então em maio de 2016, eles ligaram para o xerife para pedir ajuda do que fazer com o filho. E essa conexão dos pais dele com a polícia fez o Travis começar a desconfiar se eles não tinham alguma relação com a perseguição que ele sofria da Taylor. O xerife então falou que o Travis precisava de ajuda urgente e os pais, depois de muita insistência, conseguiram convencê-lo a ir para um hospital psiquiátrico. O tratamento durou
durou exatamente 9 dias, onde ele foi avaliado e diagnosticado com esquizofrenia e recebeu a receita dos remédios que deveria tomar para melhorar um pouco a situação. Porém, como é de se imaginar, ele não usou nenhum dos medicamentos. Em agosto de 2016, Travis se mudou para a cidade de Salida, no Colorado, onde ele ficou morando até março de 2017. Lá, ele continuou trabalhando na indústria de guindastes, dessa vez com um amigo da família. Travis contava feliz da vida para os colegas de trabalho que estava noivo de Taylor Swift, que eles iriam se casar logo logo e que ambos estavam radiantes com a notícia. Ele até chegou a comprar um anel de diamante para dar para a noiva, lembrando que, ao mesmo tempo que ele falava que iam se casar, ele também reclamava que ela estava o perseguindo. Agora o papo era que Taylor estava invadindo o apartamento dele e hackeando seu computador. I come into my bathroom and I notice in my bathroom that the toilet seat is up. I haven't put my toilet seat up. I know for a fact that this toilet seat was down. I never put my toilet seat up because I don't like it messing up my toilet. Travis ligou para a polícia para tentar denunciar o que estaria acontecendo e os crimes que Taylor estava cometendo, mas não teve muito sucesso. 911 emergency. Yeah, I need to report something and every time I go to the sheriff's office it's closed. Okay, what do you need to report? I have somebody stalking me around town and I do not appreciate it. I wanted to stop and no one seems to take me seriously when I say that. Okay. And who is it that's stalking you? Taylor Swift. Depois dessa tentativa frustrada, Travis começou a contar para as pessoas sobre a participação da polícia nessa conspiração contra ele, e isso chamou a atenção do seu chefe. Ele ligou para Jeffrey, o pai de Travis, e disse que o filho dele parecia estar precisando muito de ajuda com a sua saúde mental, pois ele não parecia nada são. Os pais dele estavam cientes disso, mas não pareciam ter interesse na recuperação do filho, e no fim não fizeram nada a respeito. Depois de um período que ele ficou em Salida, Travis acabou voltando para aquele apartamento que ficava no meio do nada. 3 meses depois da mudança, ele foi até um colega da empresa usando um vestido cor-de-rosa e portando um fuzil. Isso aconteceu na empresa do pai dele e lá rolou uma discussão muito pesada, gritaria e tal, e em seguida ele pegou o carro e se mandou. Mais tarde naquele mesmo dia, ele pulou em uma piscina pública, vestido ainda com aquela roupa cor-de-rosa. As pessoas que estavam no local chamaram a polícia. Quando eles chegaram, o Travis foi e mostrou suas partes íntimas para os oficiais. E mesmo com esse episódio, a família não buscou nenhuma providência. E convenhamos, aí estava uma clara situação onde ele precisava de ajuda, mas parecia que a família não estava nem aí. Em julho de 2017, ele foi até a Casa Branca e exigiu uma audiência com o presidente, que na época era o Trump, dizendo que ele era um cidadão soberano e tinha direito de inspecionar o território, pois ele não reconhecia o governo americano. Quando teve o acesso obviamente negado, Travis então tirou a gravata que estava usando, amarrou nos punhos e começou a agredir os seguranças. Travis foi levado pelos policiais e condenado a 32 horas de serviço comunitário. Nesse momento, os policiais confiscaram as suas armas, que eram pistolas, rifles, fuzis, e algum tempo depois devolveram para o pai de Travis, o Jeffrey, avisando que ele não poderia ficar com as posses de arma por conta da sua saúde mental. Mas pouco tempo depois, Jeffrey devolveu as armas para o filho. Em meados de setembro de 2017, Travis se mudou para Nashville e não demorou até que ele começasse a, bem, atuar por lá. Em fevereiro de 2018, a polícia de Alcoa, que fica a 3 horas de Nashville, foi chamada por uma mãe com seus 2 filhos em um hotel. Ela chamou a polícia pois Travis estava na porta do quarto dela, gritando que tinham pessoas perseguindo ele, olhando para o seu quarto pela janela, e a mulher pediu para que ele parasse, pois seus filhos estavam tentando dormir. Nisso, ele invadiu o quarto e passou a ameaçar ela e seus filhos. No fim das contas, a mulher decidiu não prestar queixa contra Travis e ele foi liberado. No início de abril ainda de 2018, Travis foi demitido do seu emprego e logo engatou em outro, no qual ele foi trabalhar apenas um dia e nunca mais voltou. Em maio, ele foi até uma loja da BMW e, de alguma forma, ele conseguiu roubar a chave de um dos carros que estava à venda e fugiu com ele. Isso rendeu uma mini perseguição policial que durou alguns minutos até que ele abandonou o carro na estrada do prédio onde morava. O carro foi encontrado por conta do GPS, mas não sabiam quem tinha roubado, então Travis nunca foi considerado responsável por isso.
No dia 22 de maio de 2018, nas primeiras horas da manhã, Travis foi até a Waffle House da cidade, que é uma espécie de lanchonete, e estacionou na estrada, onde ficou observando a loja por 4 minutos. Nesse momento, Travis se tornou uma pessoa extremamente perigosa, pois ele estava em absoluto surto e também armado. Em seguida, ele saltou da caminhonete portando a arma, e ainda na estrada, ele atirou contra duas pessoas. A primeira foi Joe Pérez, que tinha parado ali pois o pneu do carro tinha furado, e a outra era Taurian Sanderlin, um dos cozinheiros da Waffle House, que estava do lado de fora para fumar um cigarro. Após derrubar os dois, Travis entrou no restaurante atirando e caminhou da entrada até o final dele, atingindo todos que estavam no caminho. Algumas pessoas conseguiram se esconder no banheiro e ligaram para a emergência, e outras se jogaram no chão para fingirem que tinham sido atingidas. Ao todo, 4 pessoas foram mortas por Travis. Foram Joe Pérez, de 20 anos, Taurian Sanderlin, de 29, Dee Ebony Groves, de 21, e Aquila da Silva, de 23, enquanto outras 4 ficaram feridas. Uma das pessoas que estava lá era Jamie Shaw Jr., de 29 anos, que foi o responsável para evitar que outros clientes fossem vitimados. James atirou contra Travis, agarrando o rifle que ele estava carregando pelo cano, que ainda estava muito quente dos tiros. Os dois entraram em uma luta corporal, mas James conseguiu desarmá-lo e jogar a arma para trás do balcão. Em seguida, os dois continuaram lutando até que Travis fugiu do local. A cena durou intermináveis 42 segundos. How's it going, everybody? Last night, I went out with my best friend. We went to a club out in the Antioch area. At the time that he was either reloading or the gun jammed or whatever happened, is when I ran through the swivel door. I hit him with the swivel door, and then the gun was kind of jammed up and it was pushed down, so we were scuffling. Yeah, I knew I had it in me, but I haven't had any specific combat training. It's just, you know, I had fight my daughter every night so I can get her, put her to bed, but... A polícia chegou depois da fuga de Travis, pois eles tinham ido pra Waffle House errada, e assim que pegaram as descrições do criminoso, começaram as buscas. Por algumas horas, o Travis entrou no top 10 de pessoas mais procuradas pelo FBI, e essa busca levou ao todo 36 horas. He's in behind the elementary school, headed towards the TVA lines in the woods. From a distance, it looks like this guy. He's got mud all over him. Travis Rankin foi finalmente capturado e preso, e ele foi acusado dos 4 assassinatos e diversas outras infrações, sob fiança de $2 milhões. Em agosto de 2018, ele foi considerado incompetente para participar do seu julgamento por conta do seu diagnóstico de esquizofrenia, mas o juiz acabou voltando atrás e disse que ele poderia sim participar. A defesa de Travis afirmou que ele não era culpado e tentou alegar insanidade novamente por conta da esquizofrenia. Ele está completamente untethered from reality, and he is driven by his delusion that people are after him. You're going to hear a testimony that Mr. Ryan King believed that he could communicate with aliens and was regularly communicating with aliens, that Mr. Ryan King believed he could speak directly and to God. You're going to hear that Mr. Ryan King believed he was commanded by God to go to the Waffle House in defense of himself and other people, that the people at the Waffle House in his mind were government agents. In the criminal court of Davidson County, Tennessee, Division 6, State of Tennessee versus Travis J. Rankin, we the jury unanimously find Travis J. Rankin for the offense of premeditated first degree murder guilty. No fim do julgamento, Travis foi considerado culpado de todas as acusações e condenado à prisão perpétua, sem possibilidade de condicional. Jeffrey Rankin, o pai de Travis, foi acusado e preso por devolver as armas para o seu filho, mesmo após o apelo da polícia. Foi uma dessas armas que Travis usou no ataque ao Waffle House. A sentença ainda não foi feita. Se for condenado, Jeffrey pode pegar até 3 anos de prisão. E Travis, hoje em dia, segue cumprindo sua pena. Você quer se tornar um programador, tendo 4 cursos com várias videoaulas, ensinando desde o básico até o avançado de HTML, PHP, CSS, JavaScript e muito mais, aprendendo a criar sites e até o sistema do iFood por um preço baratinho, com um valor único para ter acesso para sempre às videoaulas, com suporte certificado e podendo pegar seu dinheiro de volta em até 30 dias? Conheça o curso Full Stack da Dunk Code, o link está na descrição.